Há já alguns dias, o noticiário, seja na grande imprensa, seja no site de notícia, é a história do auxílio moradia, recebido por juízes, por membros do Ministério Público, por pessoas do Executivo, por membros do Poder Legislativo. O auxílio moradia deveria ser pago àqueles que, tendo que sair da sua região de origem, da sua cidade natal, para prestar serviço em outra localidade, recebam o auxílio moradia como forma de não ter que diminuir a sua renda mensal pagando um aluguel. E aí, sim, ele se justifica. Mas o que nós temos visto é que não é isso que ocorre. O auxílio moradia se tornou um gordo penduricalho a engordar o já fantásticos salários percebidos por essas pessoas. Um juiz ganha mais de 30 mil reais por mês e acaba engordando o seu salário com auxílio moradia, com auxílio para a educação dos filhos até os 24 anos, com auxílio para a compra de livros, com auxílio paletó, com auxílio alimentação, com auxílio saúde, enfim, uma série de penduricalhos que saem dos cofres públicos para engordar os já altos salários que essas pessoas recebem. E é triste perceber que, por exemplo, o presidente do Tribunal de Justiça de São Paulo declara que acha o auxílio moradia pouco. Ele deveria ser maior na concepção dele. E que um juiz aqui de São Paulo tem 60 imóveis e recebe auxílio moradia. Que o procurador da Lava Jato, Daltan Dallagnol, que especula no mercado imobiliário, comprando imóveis do Minha Casa Minha Vida, um programa destinado às pessoas de baixa renda, recebe auxílio moradia. Que o juiz Sérgio Moro, que mora num apartamento próprio de 256 metros quadrados, a poucos passos do tribunal onde ele presta seus serviços, apartamento que ele comprou por um valor que, se corrigido nos dias de hoje, estaria orçado pelo que ele pagou em 400 mil reais, esse apartamento vale mais de R$ 1 milhão, recebe auxílio moradia. Que o juiz Sérgio Bretas foi à justiça, morando em casa própria, no Rio de Janeiro, para garantir que ele e sua esposa recebam auxílio moradia. Enquanto isso, um beneficiário do Bolsa Família ganha entre R$ 39 e R$ 372 e é atacado todos os dias no meio de comunicação como se isso fosse um favor e não um dever do Estado de cuidar de toda a população brasileira, principalmente daqueles que mais precisam. E que muitas dessas pessoas, ao atingir uma renda que julgam satisfatórias, devolvem os cartões para que outras pessoas possam dele se utilizar. É duro assistir a tudo isso e saber que 100 milhões de brasileiros ganham até um salário mínimo e que 90% dos brasileiros restantes ganham no máximo até R$ 3.300, enquanto o auxílio moradia custa R$ 4.300. O valor pago de auxílio moradia no ano de 2017 para o judiciário somou R$ 817 milhões de reais, o que seria possível com esse valor construir 86 mil casas do programa Minha Casa Minha Vida. E se isso tivesse sido feito, quem sabe nós não teríamos em São Bernardo do Campo 8 mil pessoas acampadas lutando por moradia digna. É esse o Brasil de desigualdade que nós estamos vivendo. E que juízes buscam os mais toscos argumentos para justificar a receber esses valores adicionais ao seu já gordo salário, como foi o caso, por exemplo, de Moro, que disse que isso é uma compensação pela ausência de reajuste do seu salário. Tadinho, o seu salário de mais de 30 mil reais não é reajustado, segundo ele, desde 2015. Então ele acha correto receber o auxílio moradia para compensar. E os milhões de trabalhadores que recebem salário mínimo? E os milhões de funcionários públicos, os milhares de funcionários públicos que estão sem reajuste salarial neste momento e com a perspectiva de congelamento futuro, recebem o quê? Talvez o que nós tenhamos que fazer no Brasil é trocar os programas sociais
pelo auxílio moradia dos juízes. E todos passemos a receber auxílio moradia, que certamente reduziria as desigualdades sociais e faria do Brasil um país mais justo.